I'd wait a million more for you. Nothing prepared me for what the privilege of being yours would do. If I had only felt the warmth within your touch, if I had only seen how you smile when you blush, or how you curl your lip when you concentrate enough, I would have known what I was living for wrong. What I've been living. Viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que vocês estão aqui? Sim. Sim. Every kiss is a cursive line, every touch is a redefining phrase. E a sua missão é amar, e a sua missão é viver o amor, todo dia e cada dia mais. O que Deus uniu, o homem não separe. To the story we must tell. When I saw